dia, maltinha! Devem de estar a ver aqui uma cara muito miserável. Mas prontos, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo. E, opá, nós temos de tratar disto muito urgentemente antes de começar a falar. Ora então, agora sim, bom dia, maltinha! Tinha aqui a cama toda a coisa. Mas isto, pronto, já é típico da Miriam, portanto, não liguem, ok? Vamos fechar a porta, que eu não gosto de ver isto com a porta aberta. Agora sim. Bom dia! Sejam bem-vindos a mais um novo vídeo e desta vez, como vocês já devem ter visto pelo título, vocês hoje vão passar um dia comigo, porque, malta, é assim. Como vocês estão a ver, eu tenho aqui uma bolha. Então, eu pensei assim, todo o YouTube é à base de... Não é uma farsa, mas muitas das coisas que vocês veem, nem todas as youtubers o praticam mesmo. Portanto, eu decidi fazer hoje um dia bem real, porque, né, nós não temos assim uma vida perfeita, nós, a nossa vida não é perfeita, nós temos um dia normal como todos os outros, né? Então vocês hoje vão acompanhar todo o meu dia, ver o que é que eu faço, eu também tenho aulas, eu também estudo, eu também como, eu também vou à casa de banho, eu também faço isso tudo. Pronto, vocês não vão me ir à casa de banho, mas vou fazer o resto. Não sei se vai ser interessante, provavelmente não, porque a minha vida não é interessante, muito menos hoje, que é uma terça-feira, um dia normal de aulas, e eu tenho teste quinta-feira, portanto eu tenho de estudar. Eu estou aqui de pijama, sim, porque eu normalmente sou assim, estico o cabelo, porque eu gosto de me ver com o cabelo esticado e odeio não estar com o cabelo esticado, como já passou algum tempo, porque eu não gosto de nada. Deixa-me aqui ver que horas são. Já são 10h08. Eu não gosto de comer logo assim que acordo, portanto, como já passou um tempinho, eu agora vou comer. E normalmente eu nem sequer costumo comer a estas horas, mas hoje até está-me a dar assim um bocado de fomeca. Porque eu normalmente eu só costumo comer tipo às 11, não sei. Isso é depende. Porque eu hoje não tenho aulas de manhã, hoje é terça-feira, então só começo as aulas às 2. Então, assim, na manhã livre eu costumo tomar um pequeno almoço tipo às 11 e depois almoço. E vou para as aulas, mas hoje eu vou almoçar com a Léo, então estava a ter de tomar um pequeno almoço cedo para depois não almoçar muito tarde. E vamos tirar umas fotos e eu já não sei o que é que eu estou para aqui a dizer, portanto, vamos mas é comer. Vocês devem me perguntar porque está ali uma planta na cozinha, mas pronto. O que é que eu vou comer? Eu não sei. Porque eu normalmente quando é para despachar, quando tipo tenho aulas de manhã, eu como um pãozinho de leite e está a andar, às vezes nem como, mas pronto, isso não se diz. Porque vocês não podem seguir o meu exemplo. Mas hoje não me apetece pãezinhos de leite e também eu tenho mais tempo, portanto. Vocês pensam que eu sou muito adulta, né? Mas eu levo isto para o meu lanche. E pronto, vocês não vão ver o meu lanche porque eu vou estar a lanchar no intervalo da escola e são só tipo 5 minutos e é muito rápido. Portanto, eu mostro-vos já o que é que eu vou lá para o meu lanche. Eu vou levar um pãozinho de leite. Eu levo tipo estas coisitas aqui de fruta. Estas aqui. E tipo, malta, eu adoro isto, tipo, eu não tenho noção, isto é mesmo bom, eu antes não gostava, mas agora eu como isto. Como estou numa de saudável, estão a ver, eu vou comer estas coisitas aqui, com doce, vou comer com este doce, epá, e malta, eu não bebo leite, nem iogurte, nem nada disso, raramente faço isso, portanto, eu bebo quase sempre, não é sempre, mas é quase sempre água ou água com limão. Já comi e agora estou aqui na sala porque eu tenho que estudar. Tenho teste quinta-feira e já tenho aqui os resumos de português para estudar. Como eu estava a dizer, tenho aqui os resumos de português e como vocês veem, os meus resumos são tipo super, hiper, mega básicos e nada de jeito. É por isso que eu não faço study vlogs, apesar de vocês pedem muito, mas eu não faço porque simplesmente tipo, os meus resumos são assim, à pressa e todas as coisas. Tenho de estudar português e depois também tenho de estudar matemática, porque matemática está a dar cabo de mim. Vou ter uma questão aula hoje, não sei se é hoje, mas em princípio é. Aliás, eu vou ter duas esta semana, portanto eu vou ter de estudar para as duas questões aulas de matemática que eu vou ter esta semana. Ai, tenho aqui este calhamaço, é gigante, eu não sei como é que eu vou estudar isto tudo para o exame, mas eu sei que eu estou feita. Então, tenho de estudar, que é para depois ir me maquilhar, ir me vestir, para tirar fotos. Então, já acabei de estudar, agora vou arrumar isto tudo e fazer a mala. Já são horas de me preparar, que entretanto tenho de sair de casa
e eu quero ainda gravar música, isso, tudo. Eu não me vou maquilhar com vocês. Se vocês quiserem saber como é que eu me maquilho, eu vou deixar aqui na descrição o link de um vídeo que eu fiz, que foi o meu último vídeo, vocês também podem lá ver, mas pronto. Para vos poupar trabalho, está então na minha descrição, que eu vou deixá-lo lá. E é um vídeo onde eu explico toda a minha maquilhagem. Basicamente é um vídeo de maquilha e fala. Vão lá ver, caso vocês queiram saber como é que eu me maquilho, ok? É muito fácil. Já estou pronta. Eu não faço todos os dias maquilhagem, eu só faço quando tenho tempo, basicamente, e quando me apetece. Eu adoro maquilhagem, mas quando eu entro às 8 ou às 9, eu quase nunca faço maquilhagem, porque tipo, não me apetece acordar mais cedo e maquilhar-me. Portanto, basicamente, eu só faço quando tenho manhã livre, que é à terça, não, à segunda, à terça e à quinta, acho eu. E de vez em quando nem sequer faço. Mas hoje apeteceu-me, e como eu vou tirar fotos, apeteceu-me, porque eu vou-vos mostrar o meu look, porque está tipo super hiper mega giro. Tipo, esta camisola que eu amo. Eu falei-vos desta camisola num vídeo de haul, acho eu. Ou então foi nos looks da semana. Eu não sei, acho que foi nos looks da semana, já. É da Stradivarius. Depois tenho o topzinho por baixo, que é da Bershka. Depois ainda tenho o sutiã, que é da Dezenis. Pronto, informação a mais. Depois tenho esta saia aqui, que é da Bershka. E umas meinhas pretas. E este look foi todo porque eu vou-vos mostrar, gente. Quem é que me está a ligar? É a minha mãe. Muito linda, já? Já, esperem um bocadinho. O que eu estava a dizer era que eu comprei umas botas aqui. Aqui estão elas, na Stradivarius. Então este look foi tipo de propósito para calçar as botas, estão a ver? Ah, vá, vocês também fazem isso, não digam que não. Então eu escolhi todo um look só para usar as botas. Porque, gente, estas botas, como vocês devem saber, andam tipo muito na moda. E eu adoro estas botas. Então, eu tinha de usar, não é verdade? Agora vou gravar a musicalist e a seguir vou almoçar com a Leo. E ir para a escolinha, né? Ok, eu vou-vos mostrar todo um cenário por trás de como eu gravo musicalist. Então, eu tenho aqui, como vocês conseguem ver, eu tenho aqui o meu telemóvel. Estão a ver? Depois ponho o telemóvel aqui pendurado. E já. É assim que normalmente vocês veem as minhas musicalist. Eu acho que isto não está a dar muita luz, mas peço desculpa. Hello, maltinha, outra vez. Deixa-me aqui ligar esta luz para vocês me conseguirem ver melhor. Já cheguei a casa, são 6h17. E eu há um bocado não vos disse nada antes de sair de casa, porque eu estava atrasada para o Pombos. E então não vos consegui dizer nada, mas fui almoçar com a Leo e fomos tirar umas fotozinhas. Entretanto, se vocês quiserem ver as fotos que nós tirámos, vão ao meu Instagram, que está aqui na caixa de descrição abaixo e já está aqui a passar. Portanto, passem pelo meu Instagram e vão lá dar o vosso amor e carinho à minha foto. É assim, malta, eu vou-vos dizer, quando eu chego a casa e estou tipo assim, pronto, vocês não, já viram o meu look, eu estou de saia e de meias e não é muito confortável, né? Então, quando eu vou assim para a escola, eu chego a casa e tiro a roupa e visto o pijama. Eu vou primeiro pôr o pijama porque não estou nada confortável. Eu acho que vou já tirar a maquilhagem também. Não, não estou no trabalho a fazer e eu não me apetece nada a tirar a maquilhagem. Porque eu já não fazia eyeliner há bem tempo. Estou aqui de pijama com as meias do Mickey. Olhem aí, estão fofinhas. Pronto, eu costumo pôr as calças para dentro das meias e daqui a um bocado já vou pôr, porque tipo, eu adoro fazer isso. Agora, estou aqui na casa de banho, vou-vos então mostrar como é que eu tiro a minha maquilhagem. Eu uso essa aqui da Garnier e depois então tenho aqui discos de algodão para tirar a minha maquilhagem, é só isso. Depois, mais à noite, antes de dormir, é que eu faço a minha limpeza de cara, que eu mais logo também vos vou mostrar. Portanto, agora eu vou retirar a minha maquilhagem. Pronto, como vocês conseguem ver, já estou sem maquilhagem, já estou muito mais confortável aqui com o meu pijaminho, sendo deitada no sofá, sabe tão bem. E agora vou ver os morangos com açúcar. Eu acho que só vou ver os de sexta, porque depois vou estudar, mas ainda não sei. Eu não tenho vontade nenhuma de estudar. Bem, mas também nunca ninguém tem vontade de estudar. Já são 11h13 e eu tive a estudar matemática. Pronto,
Pronto, então como vocês viram, já lavei a minha cara. A primeira que eu vos mostrei é uma máscara. Eu só faço 2 vezes por semana, portanto eu hoje não fiz. E a segunda então é uma gel de limpeza que eu faço, tento fazer sempre à noite. À noite eu faço sempre, de certeza. Eu às vezes tento fazer de manhã, mas de manhã é rara a vez que faço. E então no fim desse passo sempre com o meu tónico da Clinique. E depois o creme que eu uso à noite é este aqui da Avène. E é isto. Foi este o meu dia. Eu sei que não foi nada demais. Foi assim um dia bem simples. Eu espero que vocês tenham gostado deste vlog. Eu sinto que não foi nada de interessante, mas é a realidade. É um dia na minha vida. Vocês passaram um dia inteirinho comigo na minha vida. Se gostam deste tipo de vídeos, não se esqueçam de deixar o vosso like. Subscrevam ao canal se ainda não são inscritos. As redes sociais estão na descrição. E beijinhos. E até ao próximo vídeo.